Foi preciso perder para que eu ganhasse de verdade. Foi imprescindível a fé para que eu não perdesse a esperança. Sem provas, não tem aprovação. E a vitória sem conquista é ilusão. A maior virtude dos fortes é o perdão. Eu desejo uma semana abençoada para todas as pessoas que estão assistindo a esse vídeo agora. E também, é claro, para as pessoas que gostariam de assistir ao vídeo e por algum motivo não conseguiram.